Bom dia a todos, bem-vindos a mais uma conversa, a um debate Covid. Eu vou retirar a máscara porque estamos aqui em condições de segurança no pavilhão do conhecimento, a grande distância uns dos outros, e por isso vou tirar enquanto falar e vou pedir aos oradores para fazerem a mesma coisa. Hoje estamos em D, D como desenvolvimento sustentável. Aqui está um tema que para falarmos sem ser do Covid, esse simpático bichinho que está aqui, não, não é um bichinho e não, não é simpático, é um vírus e é bastante perigoso, mas este aqui, felizmente, é simpático. E hoje o que vamos falar é sobre desenvolvimento sustentável. Durante o período de confinamento, nós vimos os céus clarear, vimos os animais aproximarem-se das cidades e de repente o mar a ficar mais limpo e pensámos, porquê que não poderá ser sempre assim? Mas não pode ser sempre assim porque a economia tem que arrancar e tem que desenvolver. Por isso, este debate hoje é como é que é possível relançar a economia e manter o céu limpo e os animais por perto. E para debater este tema, temos hoje aqui connosco o Alexandre Quintanilha, Paula Antunes e Susana Peralta. Alexandre Quintanilha, eu vou começar por si, investigador, deputado, fundador do Instituto de Biologia Molecular e Celular, IBMC, que mais tarde se associou ao Instituto de Engenharia Biomédica para formar o Laboratório Associado IBMC INEB, a que presidiu. E é também cofundador do maior consórcio de investigação nacional na área da saúde, o I3S, sendo hoje uma figura pública respeitada no nosso país e em todo o mundo. É físico teórico, doutorado na Universidade de Witwatersrand, na África do Sul, tendo rumado de seguida à Califórnia, Universidade de Berkeley, onde se integrou tão bem no ecossistema inovador e multidisciplinar que aí encontrou, que aí ficou 20 anos. E dirigiu o Centro de Estudos Ambientais. Hoje recebe o Grande Prémio Ciência Viva para a Cultura Científica, hoje à tarde, pela generosidade com que partilha o seu conhecimento com todos e pela grande participação na área da ciência e sociedade e defendendo a tomada de decisões baseadas no conhecimento. Alexandre, vamos ver a imagem que escolheu para ilustrar a sua conversa de hoje. Posso? Bem, muito bem. Primeiro agradecer o convite para estar aqui convosco, a Susana e com Susana, Paula e com a Ana, para falarmos da questão da sustentabilidade. A sustentabilidade como tema não é novo, já tem décadas de existência. Eu gostava de começar por fazer duas ou três coisas. Primeiro, uma ligeira provocação e depois dar alguns dados para que depois possamos discutir isto com mais detalhe. A primeira provocação é que a razão por que estamos a falar da sustentabilidade é conhecida de todos. Tem a ver com a chamada, com os humanos, tem a ver com o crescimento enorme da população no nosso planeta, que quando eu nasci estava a duplicar de 40 em 40 anos e que agora já diminuiu esse ritmo e é só de 60 em 60, mas foi o crescimento da população que fez com que o consumo de energia aumentasse imenso, o consumo da água, o consumo de todos os outros recursos que nós conhecemos. Para fazer coisas óbvias, coisas que nós todos hoje assumimos como dados adquiridos, a agricultura. A agricultura é provavelmente a atividade que mais alterou os ecossistemas da Terra, né? O saneamento, a água potável, o conforto, a saúde, os transportes, a inteligência artificial, tudo isto que a gente hoje assume como dados adquiridos. Hoje há computadores que consomem a mesma energia que uma pequena cidade a funcionar. E, portanto, tudo isto fez parte daquilo que foi o chamado desenvolvimento nos países em que nós habitamos. E está muito longe de servir toda a gente no planeta. Ainda estamos muito longe que isso aconteça. E, portanto, voltar atrás, eu não sei se é muito difícil, eu diria que é quase impossível. Felizmente que há boas notícias em relação a isto. E as boas notícias têm a ver com várias coisas. Algumas boas, outras não tão boas. Eu vou começar pelas menos boas. As menos boas têm a ver com o consumo de energia per capita no nosso planeta.
Nós, nos Estados Unidos e na Europa, nos últimos 55 anos, crescemos um bocadinho em relação ao consumo de energia per capita, mas já estamos a diminuir também um bocadinho. E, portanto, nos Estados Unidos ainda gastam em unidades de megawatts-hora 80 por pessoa por ano. Na Europa são 35, mas na China começou por ser há 55 anos 2 e agora estão em 27, e na Índia começou por ser 1 e agora está em valores aproximadamente 7. O que quer dizer que se os indianos e os chineses, que são um terço da população mundial, quiserem consumir energia da mesma maneira que nós estamos a consumir, esta ideia de que vamos diminuir o CO2 na atmosfera é bastante, bastante risível, digamos, para isso. Quais são as duas boas notícias com as quais eu queria acabar esta primeira intervenção? Primeiro, que a população está a crescer mais lentamente. E que, enquanto duplicava de 40 em 40 anos, quando eu nasci, agora duplica de 60 em 60. E o consumo de energia também está, a velocidade de aumento também está a diminuir. Infelizmente, só 7% é que são renováveis atualmente. Mas a população urbana está a crescer muito. Enquanto que o resto aumenta duas vezes, a população urbana aumenta quatro vezes no mesmo período. A população urbana são ilhas de calor, com meios de cultura perfeitos para doenças infecciosas, porque estão cheios de humanos, de animais e de vetores, e têm um problema grave que são os dois tipos de populações que estão a ser afetados. A última notícia boa que eu gostava de deixar é que está a haver uma desaceleração muito clara, demográfica, e enquanto que as Nações Unidas, o ano passado, previam que nós atingíssemos o máximo da população no fim deste século, dá à volta de 11 mil milhões, o último artigo que saiu na Lancet, há poucos meses atrás, diz que a população mundial vai atingir um máximo inferior a 10 mil milhões, já em 2060, e que a taxa de fecundidade ao fim deste século será de 1,66 em 2100, o que quer dizer que a população vai continuar a baixar. Isto são boas notícias, porque quer dizer que aquilo que é o principal responsável pelos problemas da sustentabilidade vai começar a diminuir daqui a pouco tempo, mas eu teria de terminar esta minha breve introdução com uma frase que eu li há muito pouco tempo e que gostei muito, e que é a seguinte: apesar da natureza com N grande, ser uma das nossas mais antigas divindades, não serve de modelo para nos ensinar a viver. Ela é totalmente indiferente aos humanos. Muito obrigado. Obrigada, Alexandre. Vamos prosseguir então com a Susana Peralta. A Susana Peralta é investigadora e professora da nova SBE, Nova School of Business and Economy. Doutorou-se em Economia pela Universidade Católica de Louvain, na Bélgica, e o seu trabalho tem incidido sobre a economia da governação a vários níveis, incluindo competitividade fiscal e economia política. Faz parte de redes internacionais de investigação em economia política, como o Center for Economic Policy and Research e o Center of Operation Research and Econometrics da Universidade de Louvain, e é responsável pelo mestrado em economia e pelo programa doutoral de economia da nova SBE. Os seus interesses atuais de investigação incluem a mobilidade endógena, discriminação e competitividade fiscal, descentralização e responsabilidade política. Susana? Obrigada. Queria agradecer o convite para estar aqui e dizer que para mim é um gosto enorme partilhar este palco com a Paula e com o Alexandre. O desafio era para conversarmos um bocadinho sobre sustentabilidade e vou só pôr aqui os meus 5 minutos que eu gosto, preciso ter uma bomba de tempo para ter certeza que não me estico. A imagem que aqui está foi uma imagem que eu com mais 3 colegas apresentámos uma proposta na consulta pública
do plano de recuperação da economia do engenheiro Costa Silva, que era, nós chamamos, o Portugal 2030, e estas eram as dimensões da nossa proposta, enfim, que está disponível online e que a Ana fez o favor de ir buscar para pôr aqui. Mas o que é muito importante é realmente a sustentabilidade, estava na nossa proposta, era uma das dimensões, e a sustentabilidade tem várias dimensões, tem uma dimensão certamente ambiental, mas tem também a dimensão social, não é? Portanto, as sociedades não são sustentáveis se tiverem grandes clivagens, vamos chamar-lhe assim, económicas e sociais, e eu diria que esta pandemia nos remete para esses dois grandes desafios, o desafio da sustentabilidade da natureza, e já agora este vírus é ele próprio uma manifestação, enfim, dessa nossa relação um pouco desequilibrada com o mundo natural, e depois também para remetermos para a ideia da sustentabilidade social, porque nós sabemos, e hoje em dia já temos muita evidência sobre isso, esta pandemia que chegou e que ia ser o grande igualizador, estou a fazer uma tradução direta do inglês, não sei se é muito feliz, na verdade está-se a tornar o grande clivador, peço desculpa outra vez, estou a inventar palavras, hoje estou com um lado borrisian, mas de facto o que nós vemos é que a pandemia tem tido um impacto para já desproporcional já agora nos países pobres relativamente aos países ricos. O impacto que isto vai ter, por exemplo, na percentagem de pessoas em pobreza extrema ou com fome é algo que não vemos desde os anos 80, porque esses países de facto não tiveram capacidade para ajudar as pessoas como os países ricos tiveram, portanto há essa clivagem, que é uma clivagem muito importante e que é uma clivagem para a qual nós temos andado muito cegos por causa de estarmos muito virados para o nosso umbigo, porque esta crise é uma crise que também, enfim, chegou de maneira completamente devastadora aos países mais ricos e, portanto, temos andado muito preocupados connosco próprios, enfim, isso é, certamente é da natureza humana, mas da natureza humana já ouvimos aqui falar de forma eloquente pelo Alexandre, não vou entrar por aí. E, portanto, essa sustentabilidade social certamente está em risco, e depois no interior dos próprios países ricos nós sabemos que esta pandemia tem tido mais impacto nas pessoas mais pobres, nas pessoas com uma ligação mais frágil ao mercado de trabalho, mais precária, nas populações já agora imigrantes, enfim, há muito por onde ir por aí. Depois há de facto a questão da outra sustentabilidade, que é a sustentabilidade da natureza, a sustentabilidade ambiental, climática, como queiramos chamar-lhe, mas que tem a ver com esta nossa relação com este planeta, e aí realmente os economistas têm uma palavra a dizer. Aquilo que nós sabemos neste momento sobre o impacto da pandemia no meio ambiente são duas coisas fundamentais. A primeira é que se estima que vai haver uma redução de 8% nas emissões de CO2 em 2020. Ainda não sabemos bem, devemos medir, mas essa é a estimativa atual. Isso por um lado é bom, não é? E por outro lado é mau. O que é bom? É bom porque de facto é uma redução substancial. É mau porque, na verdade, para nós conseguirmos o objetivo dos acordos de Paris de diminuir a nossa diminuir o aumento médio da temperatura global em um grau e meio até 2050, ao chegarmos a 2050 apenas com um aumento de um grau e meio, onde eu quero chegar em média, nós teríamos, na verdade, que ter uma diminuição semelhante nas emissões de CO2 daqui até 2050, assim todos os anos, 8%, e portanto isto mostra bem a dimensão do desafio que nós temos à frente. Ou seja, nós tivemos os aviões parados durante várias semanas, neste momento temos aviões a funcionar para aí 20% da capacidade no mundo, e ainda assim, quer dizer, e nós obviamente não podemos continuar o mundo vai contrair, a economia do mundo vai contrair alguns 3%, é o que estima o FMI para 2020. Em Portugal nós sabemos que vamos ter uma contração que vai chegar aos 10%, noutros países da Europa mais, a economia da Europa vai contrair cerca de 8%. Portanto, não pode ser isto, não é? Nós não podemos, para salvar o planeta, colocar as nossas economias nesta situação, sobretudo por causa, enfim, da pobreza e das situações verdadeiramente desesperadas que isso tem gerado, e estou a escutar o meu tempo. E, portanto, isso mostra uma coisa, mostra que nós vamos ter de conseguir diminuir as emissões de uma forma que não tenha um impacto tão forte na nossa atividade económica. Isso, de facto, exige uma reinvenção, uma reconversão da nossa maneira de trabalhar e da nossa maneira, enfim, de funcionar enquanto economia. Há uma estimativa, peço desculpa,
do Fórum Económico Mundial, que diz que vamos precisar de um investimento de 90 bilhões, bilhões portugueses, portanto em inglês trilhões, eu peço desculpa de fazer sempre esta distinção, mas são, é 90 com 12 zeros em 15 anos. Ora, basta dizer que o pacote, para o mundo todo, mas o pacote da União Europeia, que já agora está encalhado, para os próximos 7 anos, no contexto da União Europeia, não chega a 2 bilhões. E isso já está a ser um esforço gigantesco de investimento e, portanto, isto é a dimensão daquilo que está à nossa frente. E para terminar rapidamente, não me parece que nós estejamos a sair da crise, já não estamos a sair da crise toda, mas não me parece que estejamos a planear uma saída da crise para aproveitar a transformação, a transição energética como se calhar devíamos aproveitar. E há vários sinais negativos. Um dos sinais negativos já agora é a quantidade de plástico e de coisas recicláveis, não recicláveis, que temos andado a usar. E depois o outro sinal muito negativo é que nós andamos as nossas economias estão bêbadas de dívida, portanto os bancos centrais andam a comprar dívida de maneira indiscriminada, enfim, para aguentar as empresas e para aguentar os próprios governos dos países, isso é bom, mas de facto sem um programa claro de distinguir dívida boa de dívida má, no sentido de dívida verde, sem ser dívida verde. Há bancos centrais que estão a fazer um melhor trabalho, o Banco Central, por exemplo, do Reino Unido, está a fazer esse trabalho de tentar não subsidiar desta forma com compra de dívida empresas demasiado poluentes, mas há um caminho enorme a fazer nesse sentido e terminei meus 5 minutos. Obrigada. Obrigada, Susana. Vamos passar então para a Paula. Paula Antunes é professora da Faculdade de Ciências e Tecnologia da Universidade Nova de Lisboa, investigadora do Centro de Investigação em Ambiente e Sustentabilidade. É doutorada em Engenharia do Ambiente, com experiência de desenvolvimento e investigação interdisciplinar e coordenação de equipas multidisciplinares. Os seus interesses de investigação incidem no mapeamento e avaliação dos serviços dos ecossistemas, modelos de economia circular, avaliação de sustentabilidade e métodos de participação e apoio à decisão e políticas ambientais. Paula? Muito obrigada. Bem, bom dia a todos. Em primeiro lugar, queria agradecer o convite para participar nesta sessão, que faço com muito gosto e muita honra. Também cumprimentar os meus colegas do painel, que também muito me agrada e participar com eles. Eu se calhar começava quando o conceito de desenvolvimento sustentável e de sustentabilidade realmente não é novo e todos nós o damos por adquirido. Mas o que é facto é que eu acho que todas as pessoas, cada um de nós tem uma concepção de sustentabilidade diferente. E portanto eu gosto sempre de começar, quando começamos a falar de desenvolvimento sustentável, gosto sempre de começar por definir, dizer o que é para mim o desenvolvimento sustentável. Existe uma definição que para mim faz sentido, foi uma definição apresentada pelo professor John Ehrenfeld do MIT, que define sustentabilidade como a possibilidade de os humanos e outras formas de vida florescerem na Terra para sempre. É uma definição muito simples e que para mim faz sentido, e faz sentido sobretudo três palavras que para mim são muito importantes, que é parte das possibilidades, portanto a ideia de sustentabilidade como deixarmos possibilidades em aberto para as gerações futuras. Os humanos e outras formas de vida também é importante, é aquela questão da natureza, não só os humanos, mas depois a palavra florescer, que eu também acho que é muito, muito bonita, porque nos dá essa ideia de que não é sobreviver, não é viver de qualquer forma, é sobreviver. E depois a ideia do para sempre. Para sempre não é daqui a 10 anos, não é daqui a 20 anos, não é daqui a 50 anos, é para sempre. Como diria o Buzz Lightyear, é para o infinito e mais além. Portanto, temos a ideia que o conceito de sustentabilidade acarreta estas três dimensões. E uma consequência importante desta definição é que, apesar de nós todos reconhecermos o contributo da ciência e da tecnologia para os caminhos para a sustentabilidade, permitindo-nos ter tal transição energética, descarbonizar a economia, ser mais ecoeficientes, ter tecnologias mais limpas, etc., nós só conseguimos garantir essas possibilidades para as gerações futuras. Essa garantia exige uma mudança profunda nos comportamentos, nas atitudes e na forma como nos organizamos em sociedade, na forma como interagimos uns com os outros, nos nossos padrões de produção e consumo e nas nossas políticas.
tal como o mote desta sessão indica, a pandemia deu-nos esta oportunidade de ouvirmos de novo os pássaros, de vermos o céu limpo, portanto, de vermos como seria um mundo diferente, um mundo com menos pressão nos sistemas naturais. E conduziu a algumas alterações nos comportamentos que são positivas. Mostrou, por exemplo, que nós nos podemos organizar e ter a nossa vida sem, por exemplo, termos a quantidade de deslocações que tínhamos antes da pandemia. Todos nós viajávamos incessantemente para todo o lado e, portanto, conseguimos perceber que, se calhar, muitas dessas nossas deslocações eram, de facto, desnecessárias. Permitiu-nos desmaterializar muitas das nossas atividades, muitos dos nossos serviços. Virou-nos para o comércio local, para a proximidade, portanto, para todos estes sinais que são positivos. Para muitas pessoas implicou, por exemplo, uma mudança para o mundo rural, as pessoas perceberem o absurdo que é a vida que temos nas cidades e percebermos que existe outro mundo, outra forma de viver. Também obrigou-nos, por exemplo, a focar as nossas atividades no consumo, naquilo que é verdadeiramente necessário. Nós agora só vamos às compras quando precisamos mesmo de ir às compras e só compramos aquilo que achamos que precisamos mesmo. Mas, por outro lado, o reverso da medalha também trouxe algumas outras alterações que não são tão positivas assim. Por exemplo, vemos um retrocesso em muitas tendências positivas que vínhamos a observar antes. Sei lá, em termos de transportes públicos, as pessoas deixam de utilizar transportes públicos. Todo o progresso que havia, todas as tendências que haviam, por exemplo, na economia da partilha, da reutilização, tudo isso acaba por ser posto em causa por causa dos riscos do contágio e da pandemia. E, por outro lado, também, como falava a Susana, este foco na saúde e nos países mais desenvolvidos que têm capacidade para investir na saúde também nos faz divergir depois as nossas atenções e os nossos esforços no caminho da sustentabilidade, por exemplo, de outras dimensões de saúde que até são mais importantes em países menos desenvolvidos, na aposta na educação, no desenvolvimento, etc. E, portanto, desvia-nos o nosso foco de algumas medidas da sustentabilidade. Então, perante isto tudo, o que é que eu acho que são as perspectivas de futuro? E isso liga com a imagem que eu trouxe aqui. Eu acho que há quase que três grandes tendências. Eu continuo, apesar de já não ser nova, continuo a ser otimista. Não consigo ser de outra maneira. E, portanto, eu vejo três grandes tendências, ou três transformações que eu espero possam ajudar-nos a caminhar para essa sustentabilidade. Por um lado, é a tal emergência, essa ideia de nós percebermos o absurdo da nossa, dos nossos padrões de produção e consumo e deslocação, etc. Eu tenho esperança que nos faça virar para uma cultura mais daquilo que se chama a simplicidade voluntária e, portanto, novos estilos de vida na sociedade que eu acho que são importantes para a sustentabilidade. Por outro lado, o foco no capital natural, na natureza. Portanto, percebermos que a natureza realmente é a base de tudo e nós sem capital natural não vivemos, sem a natureza não vivemos. E, portanto, tentarmos dirigir os nossos esforços de reconstrução para a regeneração, a renaturalização, o investimento na natureza que faz muito sentido para assegurarmos as tais possibilidades para as gerações futuras de que eu falei no início. E, por fim, eu tenho também alguma esperança. Nós, com este confinamento, ainda há bocado antes da sessão estávamos a falar disto, temos todos saudades do contacto com os outros. E, portanto, isto fez-nos despertar, espero eu, mais para a importância das relações sociais, a importância dos outros para nós próprios. E isso eu tenho esperança que possa levar a um desenvolvimento de uma cultura de sentimentos como a empatia, a responsabilidade perante os outros e perante as gerações futuras, que eu acho que são fundamentais para a sustentabilidade. E, portanto, continuo a ser otimista e a deixar estes três sinais positivos. Obrigada, Paula. Eu, antes de ver que perguntas é que têm para fazer entre vós, gostava só eu própria de fazer uma pergunta, porque o Alexandre não chegou a explicar porque é que tinha explicado aquela imagem daquele belíssimo Lake Louise no Canadá. A ideia de pôr aquela imagem é porque aquilo era vê-se por trás
como é que se diz? Um glaciar. Um glaciar que quase que já tinha desaparecido. Não é? Portanto, isto foi feito o ano passado, num sítio muito bonito, nas rochosas canadianas, no lago chamado Louise, e que costumava ter um glaciar impressionante, que nunca desaparecia, mas que agora vê-se que está quase, que existe quase que não existe neste momento. E achei a imagem muito apropriada para aquilo que estamos a falar hoje em dia das alterações climáticas neste processo. E porquê é que eu me lembrei? Porque eu estive nesse glaciar há 40 anos e estava cheio de gelo, no verão, numa conferência, era estudante universitária, estive numa conferência e aquele glaciar estava cheio de gelo. E por isso isto chocou-me tanto. Perguntas? Eu não sei se tenho perguntas. Eu acho que provavelmente os três que estamos aqui somos otimistas. Se calhar não estaríamos na área da transmissão do conhecimento e de valorizar o conhecimento se não fôssemos otimistas, não é? Quer dizer, nós, penso eu, não sei, não quero falar por vós, mas eu sou o eterno otimista no processo, na vida. E agora, também há muita informação que se tem vindo a acumular, uma delas que faz-me também sempre, às vezes, pensar. Quer dizer, nós, 99,9% de todas as espécies que existiram no nosso planeta já desapareceram. Por várias razões. Aliás, se calhar a maior destruição de espécies foi o aparecimento do oxigênio. O chamado holocausto do oxigênio, em que, quando apareceram as primeiras plantas, ou as primeiras cianobactérias que produziram oxigênio, a maior parte dos seres vivos que existiam naquela altura não tinham proteção contra o oxigênio. O oxigênio oxida. E, portanto, é por isso que o vinho se estraga, é por isso que o ferro enferruja, é por isso que a borracha que a gente compra fica mais dura. E, portanto, se 99,9% das espécies já desapareceram, não há razão nenhuma para nós pensarmos que nós não possamos fazer também parte de uma dessas espécies que vão desaparecer. É normal, é natural que isso aconteça. Aquilo que estamos a ver atualmente é que, e o que se está a perceber, é que aquilo que é necessário para nós tentarmos impedir que a temperatura do planeta suba acima de 1,5 ou 2 graus centígrados, apesar de ser otimista, eu acho que a gente não vai conseguir. A sensação que eu tenho é que tudo indica, com a África a crescer, com gente que quer viver como nós, e mesmo que a gente abdique de muitas das coisas que a gente considera talvez não tão necessárias, a África vai continuar a crescer, a Índia e a China vão continuar a consumir energia crescente. E às vezes a gente até se esquece que as energias renováveis também produzem lixo. Lixo que depois um dia vão ter que... Aqueles painéis todos que a gente vê e aquelas ventoinhas enormes já começaram a fazer lixo na Dinamarca, por exemplo. Não é? E, portanto, nós estamos numa situação em que ou vamos ter que ser confrontados com uma enorme alteração à nossa volta, ou se calhar vamos ter que assumir que vamos desaparecer como espécie do planeta. E essa parte põe-me numa situação não muito confortável pensar sobre isso, não é? Como é óbvio, nós não gostaríamos de continuar para sempre no processo. Como é que uma economista vê... Porque eu penso que aquilo que eu acabei de escrever não é só no clima, não é? A economia também é uma área que é essencial ao crescimento e ao bem-estar das populações do planeta, apesar de haver estas enormíssimas diferenças e desigualdades, não é? Que são chocantes. Aliás, eu estava a falar da pandemia, por exemplo, uma das coisas que a gente esquece é que a pandemia tem feito com que a violência doméstica tenha aumentado. Ontem foi o dia da violência doméstica, né? E fala-se muito na violência doméstica contra as mulheres,
é normal. Nos Estados Unidos, os números mostram que uma em cada 3 ou 4 mulheres é violentada durante toda a vida. Mas um em cada 5 ou 6 homens também é. Uma violência, se calhar, mais sofisticada, não sei. Mas isso também está a aumentar durante o processo. Como é que uma economista vê? Como é que vocês arranjam uma solução? Desculpe, isto é uma pergunta impossível, não é? Mas gostava de ouvir um bocadinho mais sobre isso. Muito obrigada, Alexandre, pelas perguntas tão desafiantes. Pois, relativamente à questão se nós vamos ou não vamos no caminho da extinção, é assim. Eu tenho a certeza que nós não vamos conseguir controlar o desejo, aliás, legítimo das outras nações que viveram, que vivem com muito menos bens materiais, com muito menos conforto material do que nós. Com que direito é que nós agora lhes vamos dizer, bom, mas agora acabou, não é? Não pode ser, portanto, isso não é sustentável, não é sequer eticamente aceitável e certamente não é sustentável politicamente, portanto, nunca vamos conseguir dessa maneira. Agora, o que eu estou muito pessimista, já agora, não estou nada otimista, nada, estou muito pessimista, pessimista da economia, pessimista da transição, pessimista. Mas eu acho que ainda assim eu acho que a economia nos dá alguns instrumentos para termos mais algum otimismo, porque de facto aquilo que nós verificamos é que a economia tem uma enorme capacidade de se reinventar. E aliás, isso foi o que aconteceu agora, de um dia para o outro, uma parte substancial da nossa economia, aquela que pôde, e também é muito importante perceber que aquela que não pôde foi uma parte mais desfavorecida a muitos níveis, mas aquela que pôde, como a nossa, por exemplo, transitou de um dia para o outro para o online e felizmente as tecnologias estão aí, não é? E portanto esta ideia do progresso tecnológico, aliás, é muito interessante porque na verdade já foi o progresso tecnológico que nos retirou daquela maldição maltusiana, não é? E é possível que o progresso tecnológico, na verdade, e que não vem da economia, mas que a economia tem uma capacidade, vem das ciências naturais, físicas, muito mais das engenharias do que da economia, mas a economia, enquanto sistema social, não enquanto ciência, mas enquanto... Nós em português temos este enorme problema, não temos a separação entre economy e economics, que é terrível, na verdade, e neste momento eu estou a falar da economia enquanto sistema social, não é? Tem essa capacidade depois de absorver essas tecnologias e eu julgo que a economia, a ciência tem hoje em dia muitíssimo mais abertura para poder integrar também isso nos seus modelos e até depois no papel muito importante que os economistas têm de dar conselhos. Portanto, eu desse ponto de vista acredito, ou seja, há tecnologias, aquilo que diz este número que eu citei do investimento necessário que vem do Fórum Económico Mundial, é porque de facto já há muitas tecnologias, há muitas maneiras de termos energia mais limpa. E portanto eu acho que apesar de tudo há aí alguma esperança. Onde eu vejo menos, onde eu estou mais pessimista é de facto que eu vejo os incentivos muito, muito distorcidos, porque o que eu vejo é que nós estamos enfiados num curto prazismo avassalador, quer dizer, nós temos uma tal crise para fazer face que os governos estão preocupados em ter a certeza que a produção dos bens essenciais vai continuar a funcionar, porque aí não há estímulo económico, não há euros que se possam largar na economia que resolvam o problema se não houver batatas a ser produzidas e medicamentos a ser produzidos, etc. E se não houver a energia, já agora há meia dúzia de coisas que são absolutamente essenciais, a produção daquilo que nós chamamos as utilities, não é? A água, a eletricidade. Portanto, os governos estão muito preocupados em fazer isso funcionar, estão preocupados depois em relançar rapidamente a economia, porque os governos estão todos a endividar-se brutalmente. E portanto vai haver uma pressa enorme ao crescimento rápido para tentar pagar esta dívida e portanto desse ponto de vista eu acho que os incentivos estão um bocadinho inquinados e aí eu acho que só a política, eu acho que se calhar isso é mais uma solução política do que económica verdadeiramente, não é? A política tem que ser a política e tem que ser muita cooperação internacional. Já agora, pronto, eu não tenho a solução, mas eu acredito na política, ou seja, a economia é uma ciência social, é uma ciência que está um bocadinho no meio, não é? Que tem esta capacidade de buscar esses inputs extraordinários das ciências naturais. Eu estava a ouvir, já me vou calar, mas eu estava a ouvir anteontem um podcast que eu ouço quase todos os dias, que é o Today in Focus, do Guardian, e era sobre as vacinas. Era sobre agora estas vacinas da Covid. Eu, enquanto economista, não percebo nada de vacinas, e era, enfim, era feito numa linguagem para nabos como eu.
E eu percebi bastantes coisas. E depois realmente desliguei quando aquilo que eu pensei. Isto é extraordinário, quer dizer, o que as pessoas que fazem vacinas inventam? Para que é que nós queremos economistas no mundo quando temos gente a fazer disto, não é? Coisas verdadeiramente revolucionárias. Mas apesar de tudo, pronto, isso foi um momento ali um bocadinho de depressão, porque depois quando eu penso nisso, não, a economia está no meio entre poder ajudar a política a integrar, lá está, de uma forma mais eficiente. Por exemplo, nós temos o esquema, o COVAX, enfim, que vai... Não vai dar, podia ser muito mais ambicioso, mas que apesar de tudo está lá. E aí é evidente que o trabalho dos economistas é importante em estudar os financiamentos, em perceber aquilo que nós chamamos subsídios cruzados, não é? Que é vender a vacina mais cara nos sítios para poder dar aos países mais pobres mais barato. Portanto, os economistas têm esta capacidade de fazer esta ponte entre essas ciências naturais, que eu acho que são verdadeiramente extraordinárias e que realmente nos fazem avançar, e a política, não é? Porque no fundo... A política é determinante para tudo. Portanto, eu acho que a economia está bem posicionada para trazer esses, para juntar esses dois mundos. Mas a política é determinante. Nós temos que ter, quer dizer, o nosso destino coletivo vai sempre ser decidido em sede política e isso é, eu acho que aí é muito importante um trabalho dos cientistas a explicarem às pessoas os riscos, não é? E a alertarem e também a usarem, se calhar, isto que agora nos aconteceu como um alerta. Vejam lá, isto é o que nos aconteceu se o clima colapsar, e vai ser preciso ser muito mais generoso com os países a quem nós estamos a pedir esse sacrifício de nunca chegar onde nós chegamos. Já agora, o comércio local... A Amazon, a empresa que mais vai ganhar, a Amazon aumentou já para aí 40% as receitas este ano. Eles estão a superar todas as expectativas. O Jeff Bezos vai ser o homem, não sei se já não é o homem mais rico do mundo. Eu acho que este modo de vida digital onde nós nos metemos e bem, e que nós conseguimos e fizemos essa transição e foi útil e boa, e também mostra esta capacidade de se reinventar, que é uma das razões do meu otimismo, está a criar monopólios naturais. Nós estamos a ir para um caminho de uma economia de monopólios e vamos ter de pensar como é que vamos redistribuir esse valor que é criado pela Amazon, por exemplo. Obrigada. Temos aqui uma primeira pergunta do público sobre mudança de comportamentos. Será que existem expectativas dos jovens terem padrões de vida como os nossos e padrões de consumo semelhantes? Será que há estudos sobre... quais são os padrões de consumo dos jovens relativamente, por exemplo, a querer ter casa própria ou querer ter automóvel? Pois, mas queria falar, mas também posso falar um pouco sobre essa questão, mas também em relação àquela discussão de há pouco que eu acho muito interessante, eu acho que passa muito, e pronto, continuo... Para já por nós questionarmos o paradigma em que vivemos, não é? Por acharmos que temos que ter crescimento económico para resolver os problemas. Sobretudo nos países mais desenvolvidos do Norte. É óbvio que temos que mudar a economia, não é? Não podemos voltar a reinventar a economia da mesma forma que fazíamos antes, porque isso realmente só vai conduzir a mais desequilíbrios, a mais concentração de riqueza. E, portanto, acho que temos mesmo que pensar o sistema económico diferente. Não é continuar a fazer o mesmo, mas de uma maneira mais eficiente ou mais dita sustentável. É mesmo vivermos de modo diferente e redistribuirmos o acesso ao recurso, redistribuirmos as possibilidades. Eu acho que muito do caminho para a sustentabilidade, eu percebo a ideia de que se calhar não faz sentido uma espécie querer viver para sempre, mas... É a concepção de sustentabilidade é humana e qualquer espécie quer-se auto-perpetuar para sempre, não é? Mas eu acho que passa muito por isso, por deixarmos de pensar nos países desenvolvidos que temos que ter crescimento a todo o custo para pagar tudo, porque se calhar não podemos ou não queremos, não é esse o nosso objetivo, não é isso que as pessoas querem. As pessoas querem florescer, como diria aquela definição de sustentabilidade. E passar por uma redistribuição das possibilidades e do acesso aos recursos. E há muitos indicadores e há muitos caminhos que mostram que isso é possível. Mas é possível com a tal transformação profunda das sociedades mais desenvolvidas. Eu acho que os jovens, eu não sei, não tenho nenhum estudo sobre os padrões de consumo dos jovens, mas observo a vantagem da pessoa estar na universidade é que tem contacto com os jovens, não é? E tenho filhos que são jovens. E eu acho que apesar de tudo... Há algumas mudanças de mentalidade.
já não me lembro como é que era a pergunta, mas eu acho que existem mudanças, por exemplo, esse anseio que na minha geração as pessoas tinham de ter um carro próprio, uma casa própria. Eu acho que os jovens já não querem saber disso, não sei, pelo menos aqueles que eu observo, e portanto eu tenho alguma esperança, mas não tenho estudos sobre a alteração nos padrões de comportamento dos jovens. Não sei se algum dos nossos companheiros tem. Eu também não tenho conhecimento, estudos sobre... É uma ótima pergunta, eu não sei, não é a minha área de trabalho, portanto eu não sei se existe. Agora, acho que também nós temos alguma dificuldade em dar visibilidade às histórias de sucesso que acontecem na nossa sociedade e nas sociedades por esse mundo fora. Nós temos, em geral, a maior parte daquilo que faz notícia são as coisas que estão mal, ou que vão exigir ainda mais sacrifícios das pessoas. E, portanto, também não é só uma mudança de comportamento de cada um de nós, que eu acho que é importante, é também uma mudança da maneira como aquilo que são as experiências interessantes e da alteração de forma de estar, de viver, estão a acontecer por esse mundo fora. Não acredito que seja o suficiente, mas se calhar ajuda, devia ajudar um pouco, não é? Uma notícia, por exemplo, positiva, um exemplo bom que eu ainda ontem também vi, por exemplo, um casal riquíssimo da Nova Zelândia que resolveu doar um estate, como é que se diz, uma propriedade, uma área tremenda para o usufruto das pessoas, das gerações futuras, da natureza, portanto, ainda há sinais, era só para dar um sinal positivo. Eu vi essa notícia ontem, e pronto, há pessoas, quer dizer, também há os Amazonas e companhia, mas quer dizer, há pessoas que... Mas eu não disse que o Jeff Bezos era má pessoa, não faço, não tenho quaisquer... Não, não é isso que eu estava... Não, e por exemplo o Bill Gates é extraordinário, o trabalho que ele faz. Não, há coisas boas a acontecer no mundo, apesar de tudo isso, eu estou de acordo, estou Temos de acordo. Temos aqui uma pergunta. Posso, eu queria pegar nos jovens um bocadinho. Não, os jovens há evidência que dizer, nós sabemos que os jovens, por exemplo, os que votam, votam de maneira diferente, votam mais verde, não é por acaso que em Portugal há dois partidos que tentaram baixar a idade legal de votos, que foi o PAN e o LIVRE, e a razão é porque esses partidos sabem, e eu não estou a criticar de maneira nenhuma, aliás eu sou a favor e escrevi sobre isso, eu acho que os jovens devia haver uma diminuição da idade de voto, para, entre outras coisas, para podermos trazer estas preferências. Os jovens vão ficar mais tempo no planeta, e como vão ficar mais tempo no planeta, estão mais preocupados com ele, não é? Portanto, é evidente que nós, isso depois verifica-se, sobretudo, enfim, no comportamento eleitoral daqueles que votam, pois há muitos que estão, infelizmente, desligados da política, e isso é uma péssima ideia. É muito mal, mas eu não estou a julgar os jovens. Eu acho que se eles estão desligados é por alguma coisa, e entre outras coisas, incluí-los mais cedo, podia ser alguma coisa, podia ajudar. Portanto, isso eu acho que é fundamental, trazer os jovens para a política, e esta pandemia para os jovens tem sido catastrófica. Toda a gente fala das pessoas mais velhas, e eu peço desculpa que é provável, eu não sou muito nova, mas sou capaz de ser a mais nova aqui, mas eu acho que nós temos, enfim, devemos proteger os mais idosos, como é evidente, mas os jovens têm sido muito sacrificados nesta pandemia. Fechámos-lhes as escolas, estão fechados em casa, sem vida social, sem forma de socializar, sem forma de socializar, enfim, a vários níveis, não têm festas, não têm concertos, quer dizer, é terrível o que está a acontecer aos jovens, é absolutamente terrível, e estão a entrar no mercado de trabalho num momento de crise, que é algo que nós temos investigação que mostra que deixa uma cicatriz para o resto da vida. Quem entra no mercado de trabalho num momento de crise, isso vê-se pela sua vida ativa, enfim, em média, claro, pois há casos bons, há os tais bons exemplos. E, portanto, é muito preciso trazermos os jovens para o debate, é muito preciso irmos chamá-los, é muito preciso ouvirmo-los e darmos-lhes espaço neste mundo. Eu acho que os jovens têm muito mais dificuldade em encontrar emprego, em encontrar empregos de qualidade como aquele que estas pessoas que estão aqui neste palco têm, e relativamente à questão da casa, eu julgo que, quer dizer, o acesso à habitação é um direito fundamental, e aí mais uma vez há um estudo, aliás recente, da Fundação Gulbenkian para Portugal, que mostra que as gerações mais novas têm tido muito mais dificuldade podem ter acesso à casa própria, depois se a compram ou a arrendam, naquele caso é focado no, na, na, na,
na aquisição, enfim, mas o arrendamento é uma solução. Portanto, isso é realmente um problema que eu acho que nós temos mesmo de tratar com muito cuidado, porque nós não vamos resolver verdadeiramente o problema da sustentabilidade sem dar a palavra aos jovens, porque eles é que têm o maior interesse nisso. Temos aqui um pedido para comentar uma nota pessimista. Alguém diz que gostava de estar mais otimista, mas acha que depois da pandemia vamos voltar tudo ao mesmo, ao consumo desenfreado. Mas eu gostava, para além disso, se calhar é outra face desta moeda, que é: não é possível demonstrar economicamente que ter uma sociedade mais inclusiva é melhor para a economia, mais verde, que se poupa. Por exemplo, eu estava a pensar, por exemplo, nos países nórdicos, mesmo o próprio impacto da pandemia não foi tão grande. Nos países que têm menos proteções sociais e mais desigualdades sociais, mais pobreza logo à partida, a pandemia veio acentuar as desigualdades que já existiam e os custos depois em termos de saúde pública, tudo isso são maiores, diria eu, não sei, que sou leiga no assunto. Suécia, já agora, eu não sei, isso dos países nórdicos é um conceito muito complicado nesta pandemia, porque a Suécia vai ter a maior diminuição, a Suécia vai enfrentar uma diminuição da esperança média de vida. Este ano, que é a maior desde há não sei quantos anos, li isso no outro dia. Enfim, o Alexandre é mais competente do que eu. Não, mas sabe mais disso do que eu, certamente. Portanto, enfim, aí entra o papel da política. Isso não... Países ricos, vamos lá ver, não é? Quer dizer, nós... olhamos para a Noruega e olhamos para a Dinamarca e olhamos para a Suécia, eu também estou de acordo, isto não é tudo igual, é muito diferente, mas são países que já atingiram um nível económico que não tem muita comparação com outros sítios. Com, portanto, o nosso, com o nosso, por exemplo. Não. E eu estou de acordo com esta ideia de que a política é fundamental neste processo, mas vários livros atualmente têm demonstrado que, até certo ponto, a democracia está a começar a ser mais frágil, por razões que também fazem sentido. Quer dizer, muitas vezes as explicações do que está a acontecer são tão complexas que a maior parte das pessoas desistem de tentar perceber o que é que está a acontecer. E, portanto, nós entramos cada vez mais numa tecnocracia em que são os tecnocratas é que decidem quais são as decisões que vão ser tomadas, porque ninguém consegue perceber, o sistema é muito complexo, não é? E depois há uma outra questão que eu também acho que também está a aumentar, que é, o David Runciman fala disto, que é a ideia de que nós temos a ideia da identidade, as identidades de idade, as identidades raciais, as identidades de género, as identidades religiosas. Cada uma destas faz um domínio que quer ter a atenção toda sobre si. E, portanto, são cada vez mais as pessoas que estão a exigir mais das democracias e a fazer aquela ideia do me too, é só eu e os outros. E, portanto, isto não ajuda a criar empatia. Pode não ajudar a criar empatias, não é? E é pena, porque devia. As pessoas, ao tentarem resolver problemas que são seus, deviam ter mais empatia com os problemas dos outros. Nem sempre é isso que acontece, não é? Mas então, e a pergunta é para os três, o que é que nos pode salvar de continuar tudo na mesma, na retoma? A pergunta desta. Não. Pois. Não, só para responder rapidamente à questão da Ana, há muita evidência que mostra que as economias menos inclusivas, quer dizer, o que é uma economia não inclusiva? É uma economia que não dá oportunidades, desperdiçar oportunidades é desperdiçar a capacidade da economia de ser mais próspera, não é? Portanto, há hoje em dia muitíssima evidência sobre isso e enfim, há uma mudança até mesmo no mainstream da economia relativamente a essa questão. Outra coisa é como é que lá chegamos. Quanto à pergunta do consumismo, pois, isso eu estou muito pessimista quanto a isso. Eu acho que nós, aliás, nós estamos a consumir imenso, quer dizer, estamos a consumir muito online já agora, embora tenha havido uma diminuição do consumo e, aliás, há um aumento da poupança. Portanto, as pessoas estão a deixar mais dinheiro nas contas. A poupança, que é uma poupança que parece um bocadinho passiva neste momento, no sentido em que é um aumento nos depósitos, porque realmente as pessoas têm menos oportunidade de consumir, mas continuamos a consumir bastante e andamos a fazer verdadeiros
crimes ambientais, com tudo o que estamos a deitar fora a toda a hora, não é? Nós voltámos atrás nas embalagens e não sei o quê. Portanto, isso é um problema. Eu acho que aqui o grande problema pois, isto é um problema, aí já eu sou muito pessimista, isso é um problema da própria responsabilidade e dos incentivos que estão mal nas marcas, porque de facto basta ver agora Black Friday transformaram aquilo na Black Week, fizeram Black Fridays online. Portanto, o sistema está feito para vender, não é? O sistema está feito para vender, e isso é algo que me parece muito problemático. Como é que nós mudamos esses incentivos? Eu não sei. Não sei mesmo. Mas aí a economia circular é uma boa notícia, porque as coisas que vão passar a ser... A ideia é que as coisas passem a poder ser reutilizadas e no fim da cadeia possam ser transformadas noutras coisas. E há um caminho por aí, e há muita inovação nesse domínio, isso é um bom... É uma boa... Mas estamos... É muito vagarinho, não é? É muito vagarinho relativamente ao peso de todo o outro consumo mainstream que dá cabo do planeta. Não estou otimista. Não, acho que vai ser devagar, acho que é demasiado devagar. Sim, eu também concordo. Quer dizer, a economia circular eu acho que é parte do caminho. Mas a economia circular também é muito mais do que só reutilizarmos. A economia circular é mesmo pensarmos todo o sistema económico, não é? Desde o início, não é só tentarmos prolongar a vida dos produtos, é tentarmos utilizar menos, é o slowdown, é tudo isso também a economia circular, ou é sobretudo a economia circular. E é termos sistemas económicos que funcionam mais à semelhança dos sistemas naturais. E, portanto, eu acho que a inspiração na natureza também continua a ser muito importante, que é uma das premissas da economia circular e que as pessoas também às vezes esquecem. Bom, mas voltando um pouco àquela conversa anterior, dizemos sempre que o problema é as políticas, é o sistema, é as marcas, mas tudo isso somos nós, não é? São as pessoas. E portanto, acho que eu continuo, estou na universidade há muitos anos e também continuo a acreditar no papel da educação e da mudança de mentalidades, e eu acho que é a única forma. Porque o sistema somos nós todos, são as pessoas, não é? Somos nós que o fazemos, não é? É uma coisa que existe fora do nosso... E, portanto, eu acho que é importante mudarmos a forma como as pessoas... Os objetivos das pessoas, porque todos temos o mesmo objetivo, que é ser felizes e florescermos. Às vezes depois discordamos ou estamos tão distraídos com as formas que nós achamos que são mais adequadas para atingirmos os nossos objetivos, que nos esquecemos do que é importante. E, portanto, eu acho que passa muito também por aí. Acho que o papel da educação e da sensibilização também é muito importante. Isso significa que, de facto, a educação e a informação dos cidadãos é a mobilização dos cidadãos para isso. Vai ser preciso mobilizar os cidadãos para isso, senão a ideia não vai funcionar, não é? Porque os consumidores somos todos nós. Sim, não, eu acho que sim. É óbvio que temos que... o problema é que muito... Vamos lá ver. Se a gente olhar... eu volto ao modelo dos Estados Unidos. Os Estados Unidos, atualmente, 95% de tudo aquilo que os americanos ouvem, ou leem, ou veem, 95%, estão nas mãos de 6 grandes empresas. Okay? Empresas que têm a ver com o armamento, que têm a ver com as farmacêuticas, que têm a ver com a agricultura. E, portanto, toda a informação, tudo aquilo que seria o projeto de transmitir informação que pudesse ser útil para mudar as formas de estar e de viver, estão dominadas por empresas cujo objetivo principal, normal, é lucro, não é? Quer dizer, não, vamos lá ver, não vamos inventar aqui outra forma. E eu acho que no mundo está também a entrar numa fase parecida com essa, quer dizer, os meios de comunicação estão cada vez mais... O senhor Murdoch, por exemplo, está a comprar, até comprou a National Geographic, e portanto aquilo que era aquela revista que nós todos tínhamos em casa, em caixotes na garagem, aquela revista amarela que era... Todos nós, eu sou mais velho, não é? Mas eu li aquilo, miúdo, hoje em dia está nas mãos de uma pessoa que todos nós sabemos que o interesse não é a sustentabilidade necessariamente. Não é? Portanto, isto também tem um impacto sobre a forma como os cidadãos e as cidadãs
olham e veem e compreendem o mundo. Isto, e, portanto, se isto não mudar, vai ser complicado. Eu gostava de continuar a ser otimista. Gostava de continuar. Todos nós, se calhar, gostaríamos de continuar a ser otimistas. Mas o que está a acontecer neste momento... E, aliás, a pandemia, vamos lá ver. A gente está muito surpreendido com a pandemia. Eu não sei porque é que estamos surpreendidos. Nós temos trilhões de vírus no nosso corpo. Trilhões. Felizmente, a maior parte deles não nos faz mal. A gente até vive, eles não têm vantagem nenhuma em nos matar, porque deixam de ter um sítio para viver. Volta e meia, aparece um inquilino novo, pronto, é uma amassada, é uma chatice. Eu fico mais surpreendido é que não haja mais, com mais frequência, porque a variedade de vírus é enorme no planeta, e portanto, a gente também perceber que somos ecossistemas nós próprios. Se eu disser a uma pessoa que dois terços das células no seu corpo não são humanas, não é? dois terços das células no meu corpo não são humanas, okay? Que é uma coisa espantosa, não é? Quer dizer, isto somos bactérias, ou metade, se quiserem, não interessa, metade das células no nosso corpo não são nossas, são de bactérias, são de fungos, são de parasitas, não sei, os vírus ainda não são células, não é? Portanto, é espantoso que nós não tenhamos mais problemas, que a maior parte destas células vivem connosco e ajudam-nos a digerir, a fazer um monte de coisas do género. Portanto, sobretudo... Não sei, eu acho que... Eu acredito muito na ideia de quando há histórias bem-sucedidas ou histórias que nos inspirem, sendo jovens ou não tão jovens, acho que devia haver mais divulgação disso para perceber também as soluções que estão a ser. Não, vão ser muitas as soluções que a gente vai encontrar. Felizmente somos muito imaginativos nesse sistema. E se calhar era importante nós também imitarmos os ecossistemas naturais, não é? Com os ataques que nós fazemos aos ecossistemas naturais, até que é quase de surpreender que não haja mais pandemias e mais vírus e mais coisas a saltarem fora do controle. Não sei. Paula quer comentar? Sim. Imagino que sim, mas... Eu acho que para além dos vírus, pandemias, etc., eu acho que é mesmo a própria capacidade dos sistemas naturais nos sustentarem, produzirem os alimentos que nós precisamos, regularem o funcionamento do ciclo hidrológico, regular o clima, etc. Portanto, para além da questão da saúde e dos que eu não domino, não é? Mas eu acho que o fundamental os níveis de perturbação nos sistemas ambientais que nós provocamos e que levam à tal insustentabilidade, não é? Que fazem o tal estudo das Planetary Boundaries, que mostra que nós, para várias dimensões e para vários problemas ambientais, já ultrapassamos aquilo que é o limiar da sustentabilidade. E, portanto, eu acho que o problema passa mais... muito mais, não sei se muito mais, mas passa muito por aí, tanto a nossa os nossos níveis de perturbação no funcionamento dos sistemas naturais, que são fundamentais para nos sustentar e para manter as condições de habitabilidade ou de suporte à vida, ou as condições para satisfazermos as nossas necessidades humanas, que é uma das premissas do desenvolvimento sustentável, é a capacidade de satisfazermos as nossas necessidades. Agora, como é que definimos as necessidades, ou o que é que são as necessidades? Mas quer dizer, pelo menos precisamos todos de comer, porque ainda precisamos de comer, precisamos de ter um espaço para viver, precisamos de ter energia para certos propósitos e, portanto, é a capacidade dos sistemas naturais nos fornecerem essas possibilidades. Bom, estamos quase a chegar ao fim. Algumas notas que queiram aqui deixar para a sustentabilidade e para que possamos continuar a florescer, para que consigamos continuar a florescer, mas estamos mesmo próximo do final. Eu não sei, há uma frase que eu gosto muito,
e que se calhar, como é muito curta, também gostava de deixar aqui convosco. Quer dizer, eu acho que o conhecimento, o principal função do conhecimento, a principal razão porque nós continuamos a achar que o conhecimento é importante para nós, para humanos, é porque consegue transformar espelhos em janelas. Eu acho isto uma expressão lindíssima, a ideia de que nós, não é minha, não é original, isto é de um jornalista inglês que emigrou para os Estados Unidos, mas esta ideia de que o nosso conhecimento serve para nós termos curiosidade para ir para além daquilo que é refletirmos a nós próprios. Não é? Quer dizer, um espelho é muito narcisista e a gente conseguir fazer com que o espelho desapareça também tem qualquer coisa a ver com a Alice no País das... Há aqui uma série de imagens muito bonitas que eu gosto, acho muito bonita esta expressão, a ideia de conhecimento transforma os espelhos em janelas para a gente poder ver. Eu acho que é isso a função principal de todos nós que estamos na área da educação, na área do conhecimento, se calhar é o que nós todos fazemos, tentamos fazer um bocadinho todos os dias e não somos sempre... E vamos, completamente bem-sucedidos. Vamos ter que terminar com esta imagem de transformar espelhos em janelas. Muito obrigada a todos. Havemos de fazer mais debates, mas encerramos aqui este ciclo na Semana da Ciência e Tecnologia, que logo à tarde culminará com a entrega do Grande Prémio Ciência Viva, o Prémio Ciência Viva Educação e o Prémio Ciência Viva Média. Portanto, continuem a seguir-nos. Muito boa tarde. Já é tarde.